aqui a todo lado, Capitão Cueca, que foi pego com dinheiro na cueca aqui, ó. É o Zé Guimarães do PT, que roubou o Brasil inteiro, mandou dinheiro pra Cuba, pra Venezuela. Apareceu na televisão com dinheiro na cueca. Se defenda, deputado, diga aí. Cadê o dinheiro que tava na cueca? Se defenda. É contigo mesmo, deputado, que eu tô falando. Cadê? Vai se defender, não? O senhor não tem vergonha de roubar o Brasil, não? O senhor não é bem-vindo em Brasília, não, tá? E em Brasília, político vagabundo não é bem-vindo. Você trata de devolver o dinheiro que você roubou da nação, os trilhões que o PT roubou? Ou então, pelo menos, tenha coragem de dizer que é mentira, que não roubou, não. Diga que é mentira. Finge que não é nem com você, né? Cara de sonso, né? Não é nem contigo, né? Olha lá. Vai entrar com processo contra mim? Rapaz, você roubou 1 trilhão do Brasil, quer entrar com processo contra mim? A gente aqui devia processar você, rapaz, fazer devolver o dinheiro. O senhor não tem vergonha, não, rapaz? Eu não tenho medo de processo, não. Você que devia ter medo. É, isso aqui amanhã tá na mídia do Brasil inteiro. Pode deixar que isso aqui vai tá viralizado. Cabra sem vergonha, roubando o povo brasileiro. PT roubou e ele não tem coragem de dizer que não, não. Não tem coragem nem de se defender, faz cara de sonso. Olha aí, vem do meu lado, achando que a gente tem medo. Diga que é mentira, Capitão Cueca. Diga, Capitão Cueca, que é mentira que você roubou o Brasil, bilhões. Tá aí com o Rolex no braço aí, ó. Rolex no braço, entendeu? Dois iPhone 10 na mão, entendeu? Tudo fruto de quê? De roubalheira, entendeu? Cabra safado, sabe nem se defender, não ter coragem de se defender. Mas meta processo, rapaz, que eu quero ver você na cadeia junto com o Lula, entendeu? Pra vocês, ou então vai pra Cuba, né? Vocês não querem escravizar o povo, não querem que seja socialista? Vai lá pra Venezuela então, rapaz. Que aqui no Brasil vocês não vão ter vez mais, não. Ninguém vai eleger vocês mais, não. Entendeu?